pa. Morro do Dendê é ruim de invadir. Nós com os alemão vamos se divertir. Porque no Dendê eu vou dizer como é que é. Lá não tem mole nem pra DRE. Pra subir aqui no morro até o Bop treme. Não tem mole pro exército civil nem pra PM. Eu dou maior conceito para os amigos meus. Mas morro do Dendê também é terra de Deus. Vamos lá! You got me going.